Olá, vamos conferir a previsão do tempo para a região do Alto Uruguai Gaúcho. A terça-feira será de tempo seco, com o predomínio do sol na maioria das cidades e temperaturas elevadas, próximas dos 30 graus. A presença de uma massa de ar seco no Rio Grande do Sul inibe o processo de formação de nuvens carregadas e deixa o clima favorável e aproveitável para as atividades domésticas e do campo. Vamos conferir? Em Erechim, a mínima será de 11 graus e a máxima de 26. A umidade relativa do ar ficará em torno de 36% e não há previsão de chuva. No município de Barão de Cotegipe, a mínima será de 13 graus e a máxima de 28. E em Marcelino Ramos, a mínima será de 15 graus e a máxima de 31. Mais informações e outros detalhes sobre a previsão do tempo você acompanha ao longo da nossa programação.